operação de guerra. Homens fortemente armados e prontos para o combate. E o inimigo a ser combatido é a criminalidade na região do entorno sul. Teve início no último dia 23 de maio a Operação Recobrimento, que tem como objetivo principal potencializar as ações das forças de segurança de forma integrada na região do entorno sul. Tenente-Coronel Arthur, em entrevista à nossa equipe de jornalismo, destacou o sucesso da operação e apresentou os números dos dois primeiros dias da Recobrimento. Essa operação Recobrimento é uma determinação do nosso comandante-geral, Coronel Brum, que vai fazer essa operação em todo o estado de Goiás, começando aqui por essa região integrada, rede integrada de desenvolvimento do entorno. Então nós estamos aqui na cidade de Valparaíso procedendo a essa grande operação. Nós já fizemos 682 ações policiais durante esse período. Fizemos 436 abordagens com consultas de passagens, de algumas alterações de todos aqueles que foram abordados. E fizemos 3 prisões em flagrante de tráfico. E fizemos 2 apreensões de foragidos. Então nós sabemos que o trabalho nosso é preventivo. Durante todo esse período não tivemos nenhuma ação criminosa. Então o nosso saldo é altamente positivo. Estamos com 43 viaturas todos os dias, com 102 homens compondo essas viaturas. As viaturas da Rotan e do choque são compostas por 4 elementos. As viaturas ordinárias são compostas por 2 policiais. Então, e a guarda também, a guarda municipal também é composta por 2 agentes. Portanto, nós temos esse aparato todo, além da aeronave do Graer, que também está fazendo o patrulhamento aéreo. Nossa equipe esteve presente em cada minuto do último dia dessa mega operação e acompanhou algumas das inúmeras abordagens realizadas por uma das várias equipes da Rotan em Valparaíso de Goiás.